Bom, boa tarde a todos. Estamos ao vivo no canal do YouTube do Instituto de Química da Unesp. Continuando as nossas palestras especiais, né, em comemoração aos 60 anos do curso de Química, hoje a gente vai ter uma convidada mais do que especial, né? É com grande prazer que a gente recebe a professora Helena Nader, uma figura importantíssima da ciência nacional. E quando eu olhei o currículo da professora Helena Nader, eu falei, bom, não vai ser possível apresentar a professora Helena Nader, vou ter que chamar alguém da estatura dela para apresentar a professora Helena. Olha só o tamanho. As duas são baixinhas, mas eu não estou. Não, Helena é alta, eu acho que eu dou quase no ombro dela. Assim, né? Eu não estou me referindo à estatura em metros. Eu estou falando do peso acadêmico e isso realmente... Nem peso acadêmico, eu sou bem levinha. Então, eu queria pedir para a professora Wanderlan Bolzani, que todos conhecem aqui do Instituto, para apresentar formalmente a nossa palestrante de hoje. Te passo a palavra, Wanderlan. Muito obrigada. É uma boa tarde para todos, principalmente para os colegas e amigos, os alunos, os técnicos, os funcionários do Instituto de Química da Unesp e o público que nos assiste. Sinto-me muito honrada com o convite feito pelo professor Sidney e pela Denise, atuais diretores e vice-diretores, para participar deste momento especial do nosso Instituto, que é apresentar nossa querida e ilustre conferencista de hoje, a professora e cientista Helena Bolzani Nader. Vice-presidente da ABC, ex-presidente da SBPC por 2 mandatos e meio e atual presidente de honra da SBPC. O convite do nosso diretor para apresentar a professora Helena Nader para proferir a conferência Breve Abordagem da Biologia Celular e Molecular de Heparina e a Luta pela Ciência, Tecnologia e Inovação no País me deixou muito feliz, porque a Helena já foi ao nosso instituto falar e, naquele momento, ela falou uma conferência belíssima sobre a ciência e tecnologia no Brasil, que ela é uma guerreira e uma lutadora. E, na época, conversando com ela, falou, quando eu voltar aqui, eu quero falar das minhas pesquisas. E eu não esqueci. Por isso que eu acho que é um momento muito especial, esse momento do nosso, em 60 anos da Unesp, ouvir a Helena falar das pesquisas e um pouco, lógico, do envolvimento que ela tem nesse país com a defesa da nossa ciência e tecnologia. E, logicamente, né, que toda essa euforia instintiva, que é bem comum da Wanderlan, veio com a responsabilidade e a preocupação de apresentar a Helena, né? Porque fazer a apresentação da Helena em poucos minutos é impossível. Primeiro, devido que ela tem uma carreira brilhante como cientista, né? Uma carreira profissional magnífica, mas, principalmente, porque eu teria que falar muito da mulher, da cientista brilhante, e, acima de tudo, de uma pessoa que eu conheci que tem um coração imenso, que não cabe no peito. E aí, se eu falhar, eu tenho certeza que ela vai me perdoar. Então, Helena é integrante do Universo Mundial das Pesquisas sobre Glicoquímica e Glicobiologia, com ênfase nos estudos sobre a estrutura e função biológica dos proteoglicanos, a heparina. E aí eu fiquei muito, muito feliz, porque, para nós químicos, heparina é um polissacarídeo, né? Polianiônico, sulfatado, mas... tem um dado além disso, heparina é um anticoagulante extremamente importante, e aí eu lembro que meu marido tomou heparina, porque precisava evitar coagulação sanguínea, porque ele teve AVC isquêmico. Então, eu falei, nossa, as coisas vão se juntando, né? Mas, nesse tempo... Helena, o seu trabalho é um trabalho, eu acho que excepcional, em defesa da ciência, da tecnologia, inovação e, principalmente, da educação,
E, logicamente, isso vai muito além da Helena, formada na Unifesp, em ciências biomédicas. É pura paixão pelas grandes causas que acredita ser um direito de todos os cidadãos, num país como o Brasil, com tantos problemas ainda a serem solucionados. Então, Helena, desde jovem, é uma defensora da sociedade, de uma sociedade mais justa, humana, para todos os brasileiros. Vou tentar ressaltar alguns dados aqui que sumarizam, né, e que mostram o DNA de uma mulher maravilhosa que é mãe, avó, amiga, colega e que tanto nos inspira. Né? Quando acessar a plataforma Lattes, aí vai um parênteses, porque ficamos vários dias sem Lattes e sem CNPq no ar, um assunto que eu nunca tinha ouvido ou visto antes, né? Não é problema, qualquer um de vocês, qualquer um dos que nos assiste, tem disponibilidade via internet, principalmente via Google, e se entrar lá com o nome Helena Haddad, vai encontrar milhares de informações e tudo que você pode imaginar que a Helena já fez nesse breve período que ela está entre nós. E é muito mais do que o trabalho científico, que é internacionalmente reconhecido. Passaria tempos aqui falando, mas, logicamente, que eu preciso destacar alguns pontos da cientista e da contribuição da ciência que faz e que faz o Brasil ser mundialmente reconhecido. Né? Quando a Helena voltou dos Estados Unidos, em 67, onde foi fazer um curso ainda no antigo colegial, ela ingressou nas ciências biológicas lá na Unifesp. E aí eu peguei uma frase, não sei aonde, Helena, que eu acho que tem tudo a ver com ela, por isso que eu abro aspas. Helena se diz ter sido contaminada pelo vírus da pesquisa e da ciência. Não há vacina nem medicação contra a Helena, contra esse vírus que a contagiou. Concluiu bacharelado em ciências biomédicas na Unifesp em 70, já foi mencionado anteriormente, e, em seguida, começou pós-graduação e doutorou-se em biologia molecular também na Unifesp. Realizou seu pós-doutorado na University of Southern, na Califórnia, em 74. E, além do trabalho marcante de pesquisa com seu professor e orientador, Carl von Peter Dietrich, veio o grande amor da vida da Helena. Né? Casaram-se, e com o Dietrich construiu uma bela história de vida pessoal e profissional. Tiveram uma filha, que é a Bela Júlia, e atualmente trabalha com pesquisa na área de educação. E a Helena hoje é vovó de uma linda princesinha chamada Catarina. Me dá até emoção. Desculpem. Professora titular na Unifesp, desde 89, acho que é 89, talvez eu, não, eu agora tenha uma interrogação aqui do lado. Exerceu várias funções administrativas, entre elas pró-reitora de graduação 99-2003, pós-graduação em pesquisa da Unifesp de 2007 e 2008, membro da coordenação de biologia da Fundação de Amparo à Pesquisa São Paulo 2006-2018, presidente da Sociedade Brasileira de Bioquímica e Biologia Molecular, 2006 até 2018, presidente da Sociedade Brasileira de Química, da SBPC, que eu já falei para vocês, eu estou apenas repetindo, e que atualmente ela foi 2 mandatos e meio que eu acho que a Helena foi presidente, né? E hoje ela é a presidente de honra. Em 2020, tornou-se presidente de honra, eleita por 2 mandatos, de 16 a 19, de 20 a 23, vice-presidente da ABC. Ela também é membro da TUAS, da CIESP, e também vice-presidente da Inter-American Network Academy of Science e IANAS, que é uma instituição importante, né? Helena é pesquisadora UMAR do CNPq e contabiliza mais de 370 artigos e notas técnicas, além de muitas reportagens na imprensa e TV.
Ela tem um índice H em torno de 61, com mais de 12.655 citações, e está incluída entre o restrito universo dos cientistas brasileiros mais destacados mundialmente. Recebeu muitas honrarias e ficar aqui levando mais 10 minutos falando de prêmio, mas vou citar alguns que eu acho que são muito importantes. Ela ganhou prêmios honoris causa da Federal do Rio Grande do Norte, 2005, prêmios Corpus Elsevier, CAPES 2007, grau de comendador e Gran Cruz da Ordem Nacional do Mérito Científico, muito importante, 2008, do governo brasileiro, medalha de ouro Moacir Álvaro, 2012, medalha Mérito Tamandaré da Marinha do Brasil, uma premiação importantíssima em que é sendo uma mulher, 2013, Ordem do Mérito Naval na classe Grã-Mestre da Marinha do Brasil, em 2015, Ordem do Mérito da Defesa e Grau Oficial da Presidência da República, em 2016, Medalha Carneiro Felipe da Comissão Nacional de Energia Nuclear, em 2016, recebeu também um prêmio da Classic in Cell Biology na Sociedade Brasileira de Biologia Celular, em 2018, Ela também foi homenageada pelo Science Serve Award da Federação das Sociedades de Biologia Experimental, na FESB, a Ordem do Mérito Naval, grau comendador do quadro suplementar da Marinha, e prêmio Almirante Álvaro Alberto de Ciência e Tecnologia em 2020, que é um dos prêmios mais importantes que um cientista pode almejar aqui neste país. Então, como vocês podem ver, e mais recentemente, ela foi a primeira ganhadora do prêmio Carolina Bori, criado pela SBPC para homenagear mulheres, e aí eu fico muito feliz, porque eu lutei muito para que a SBPC tivesse um prêmio para as mulheres, porque até aquele momento a SBPC só tinha homenageado homens. Então, a nossa querida Helena é uma premiada também pela sociedade que ela tanto trabalhou e tanto lutou. Incansável, né? Incansável na luta, né, pela ciência, ela vem militando em defesa da ciência e tecnologia, né, e dos interesses nacionais desde 69, quando ela se filiou à SBPC. E ela, na condição de associada desta entidade, num momento muito difícil da vida deste país, que foi o momento da ditadura militar, implantada em 64, a Helena teve um papel extremamente importante e até hoje continua firme na defesa da nossa ciência. Trabalha com afinco pela educação e pela qualidade da nossa ciência e tecnologia, junto aos parlamentares, no Congresso Nacional, nas Assembleias Legislativas, Câmaras Municipais, e principalmente nestes momentos obscuros da nossa história recente. A Helena, lúcida e iluminada, é uma voz ativa em defesa da nossa ciência, tecnologia e inovação, tripé de sustentação do país, se quisermos soberania, qualidade, melhoria da qualidade de vida humana de todos, e que hoje nós estamos vendo cada dia mais distanciados. Assim, eu convido a Helena para fazer a sua apresentação, já agradecendo o privilégio e a alegria de ouvi-la neste momento tão triste, de luto, por mais de 572 mil mortes ceifadas pela Covid no país. A sua conferência se reveste de grande simbolismo para todos nós cientistas que acreditamos na ciência como um instrumento de transformação humana. Helena, eu vou encerrar esse momento com uma frase clássica, muito conhecida, do Bertolt Brecht, mas eu acho que representa bem o que você é. Aqueles que lutam um dia e por isso são tão bons. Aqueles que lutam muitos dias e por isso são muitos bons. Aqueles que lutam anos e são os melhores e são melhores ainda. Porém, aqueles que lutam toda a vida e esses são os imprescindíveis. E como sei que a Helena gosta muito do Mia Couto, que escreveu: cada canção é uma janela que se abre para dentro do sol. E a Vanderlan,
metida de vez em quando a fazer algumas frases, fazer uns poeminhas. Eu acrescento, Helena, para terminar e colocar você para falar para nós, eu acrescento que eu mudo a frase do Miyakoto e fala: cada conhecimento é uma porta que se abre para fora do sol. É luz sobre todos nós. E você é luz para a ciência brasileira. Querida Wanderlan, muito obrigada pelas palavras. Não mereço tudo que foi dito. Quero agradecer aos professores, a Denise, ao Sidney, pelo convite. Parabenizar o Instituto pelos 60 anos. Brasil com uma ciência tão jovem. Fazer 60 anos pode parecer pouco para alguns, mas para nós, bem mais velhos, a gente sabe o que que esses 60 anos significam de lutas para implantar uma coisa nova, uma sociedade que não tinha universidade, não tinha o direito à cultura, à educação superior. Então, parabéns à Unesp, ao Instituto de Química, parabéns pelos cursos e por tudo. E eu quero agradecer ao Laércio, que está aqui também ajudando a gente. Vamos ver se não dá zebra. Vou tentar pôr o slide, daí vocês me falam se está funcionando. Entrando, entrou, vai entrar a tela. E aí... Perfeito. Entrou? Sim. Então, agora eu vou pôr... Perfeito. Isso, vou pôr tela cheia. Tá, bem rapidamente, como a Wanderlan falou, vou falar um pouquinho da heparina e para vocês entenderem o que, que são esses compostos. Então, proteoglicano, uma proteína onde covalentemente ligada estão cadeias de glicosaminoglicanos. E o que, que são essas proteínas? Vocês veem que depende da localização, ela pode ser intracelular, superfície, pericelular ou extracelular. Aí vocês têm as classificações, os genes, os nomes e assim por diante, os diferentes módulos dessas proteínas. Então, nós não nos dedicamos muito à estrutura da proteína, mas sim às cadeias de glicosaminoglicanos, que são o quê? Unidades disacarídicas contendo uma exosamina e um outro açúcar não nitrogenado, sem nitrogênio. A exosamina pode ser uma glucosamina, e essa glucosamina pode estar, dependendo do composto, N-acetilada ou N-sulfatada, ou pode ser uma galactosamina, e essa sempre será N-acetilada. E o açúcar não nitrogenado pode ser um ácido glucurônico ou um ácido hidurônico, ou, num outro composto, a galactose. E, dependendo das diferenças na exosamina, no ácido urônico, açúcar neutro, no tipo de ligação intradissacarídica, interdissacarídica, presença de sulfatos, que são esses triângulos, nós vamos ter hialurônico, heparina, heparansulfato, queratan, dermatansulfato, condroitin-4-sulfato, condroitin-6-sulfato. Esses daqui são os que hoje a gente chama de galactosaminoglicanos, porque sempre tem uma galactosamina. E esses glucosaminoglicanos, porque tem uma glucosamina. Todos são proteoglicanos, exceto o hialurônico, que nunca está ligado covalentemente a uma proteína. Nosso laboratório, ao longo de 4 décadas, estabeleceu as metodologias para estudo desses compostos. Então, eu vou trazer rapidamente algumas dessas metodologias, e isso aqui é um gel de agarose, que isso foi estabelecido pelo Dietrich já na década, final da década de 60, quando não se usava isso nem para fazer DNA. Ele foi o pioneiro
e começou a olhar esses compostos por uma tecnologia que não cabe aqui detalhar, mas é uma eletroforese em Jardim Agarosa. Esses compostos são poliânios, migram do polo negativo para o polo positivo, dependendo do tampão, você os fraciona em heparã, dermatan, sulfato, condroitin sulfato e assim por diante. Mais ainda, heparina, que é o nosso foco, é a única que, quando colocada num gradiente de pH envolvendo anfólitos, que é os anfolitos, uma isoeletrofocalização, só que não é uma isoeletro, é o mesmo sistema, a heparina se fraciona em diferentes bandas de diferentes pesos moleculares. Então, as bandas que precipitam em pH mais ácido são as de menor peso molecular e aqui as de maior peso molecular. E aqui, isso daqui foi um método que a gente estabeleceu na década de 70. E o que nós vimos? Que essas heparinas que tinham baixo peso molecular, elas tinham muito baixa atividade anticoagulante in vitro, em tubo de ensaio. No entanto, elas tinham significativa atividade anticoagulante in vivo. Isso nos levou, naquela época, a desenvolver duas diferentes metodologias para obter heparinas de baixo peso molecular. Na época, não se fazia patentes, e nós publicamos e a indústria farmacêutica patenteou em cima da nossa descoberta, que é um mercado hoje, as heparinas de baixo peso molecular, da ordem de US$8 bilhões ano. Bom, para entender a estrutura desses compostos, eles ocorrem em pequenas quantidades, o heparã, o condroitin. Então, a gente pode marcar com sulfato S35, os açúcares triciados ou carbono 14, ou ainda colocar um label. E nós fazemos tudo isso no laboratório. Além disso, diferentes métodos químicos, por exemplo, ácido nítrico, em diferentes pHs, diferentes enzimas bacterianas, diferentes enzimas de moluscos, de mamífero, a gente consegue ver cada uma dessas unidades, separar por diferentes metodologias, aqui é um perfil no HPLC desses disacarídeos, aqui é no nitrato de prata e aqui com o radioisótopo marcado, o composto foi marcado com glucosamina triciada. E aí vocês veem os diferentes compostos, se isola, se faz a química e assim por diante. Isso associado a outros métodos, que é ressonância nuclear magnética de carbono 13, de próton. Então vocês veem, heparã tem este perfil, heparina tem esse, você consegue discriminar cada um desses picos e mais ainda, especialmente com os espectros de ressonância bidimensionais, COSE, TOXE, ou até o 2D próton carbono 13, onde a gente consegue ver aqui, por exemplo, uma glucosamina que tem sulfato na posição 6, diferenciada da glucosamina que não é sulfatada. E isso nos permite dizer a cada um das unidades. Então, por exemplo, aqui eu estou olhando heparinas de baixo peso molecular que estão comercialmente disponíveis. Aqui o que eu estou vendo? Ácido glucurônico, ácido hidurônico e hidurônico 2-sulfato. Vocês veem que diferentes heparinas que estão sendo usadas comercialmente têm diferentes estruturas. Aqui, essa dita Lovenox tem 26% de glucurônico e 48% de hidurônico 2-sulfato. Enquanto a heparina
semoloparina tem 45 e 27. E ainda a glucosamina, que tem 3 sulfatos, incluindo um na posição 3. Vocês veem que varia muito. Então, isso nos permite pegar as unidades monossacarídicas, as enzimas, e a gente pode fazer o sequenciamento. Bom, só para vocês terem uma ideia, eu estou querendo colocar meio rápido, mas é importante. Seria muito interessante se fosse só isso. Vocês sabem melhor do que eu, no Instituto de Química, que a ligação entre os açúcares tem ângulos, né? Porque a gente está colocando numa forma planar. E esses ângulos implicam em diferentes conformações. Então, aqui é um disacarídeo que é glucurônico, beta-1,4-N-acetilglucosamina, e aqui é um disacarídeo que tem hidurônico 2-sulfato, glucosamina 2,6-disulfato. Vocês veem que as ligações variam, e mais ainda, no próprio polímero, elas podem ficar entre 1C4, 4C1 e 2S. Então, as conformações das unidades variam. Mais ainda, e esse é um complicador que é muito importante, porque as pessoas às vezes esquecem e usam. Muita conclusão é tirada sobre heparan sulfato usando heparina. E vocês vão ver que não pode, que está errado. Mas dependendo do counterion, porque eles são poliânions, sulfatos e carboxilas. Então, aqui eu estou fazendo o espectro com o sal de sódio. Vocês veem o tipo de perfil, vamos fixar somente nesta região do espectro. Hidurônico 2, prótodo do 2, do ácido hidurônico do 1 e do 2 aqui. Olhem aqui o sal de cálcio, totalmente diferente. E a gente pode ver qual é a conformação. Você tem a forma de barco torcido quando é sódio e você tem um C4 quando é cálcio. Então, isso influencia, sim. E aqui são diferentes sacarídeos, eu vou pular para a gente ir mais rápido. E aqui, o nosso laboratório foi o primeiro no mundo a sequenciar, e não é que tem máquina para sequenciar, você faz tudo isso na mão. Então, os heparan sulfatos, a gente conseguiu ver quais são as sequências de disacarídeos e cada heparan sulfato de cada tecido, de cada célula, tem um heparan sulfato específico. E heparan sulfato é diferente de heparina. Eles são semelhantes, mas não são idênticos. Então, a porção redutora da molécula é N-acetilada. E a porção não redutora, mais longe de onde estava ligado a proteína, é onde se concentram as porções mais sulfatadas. Bom, como é que a gente estudou as funções desses compostos? Então, nós fizemos filogenia, distribuição tecidual, celular, estruturas características, conformação e algumas atividades farmacológicas. Então, com essas tecnologias, nós vimos que o heparan sulfato é o bico a partir de quitenófora quinidária, ou seja, organização tissular, eu sempre vou ter heparan sulfato. O condroitin sulfato também aparece nessa etapa. Dermatan sulfato é uma aquisição mais recente na evolução. E isso depois se confirmou, inclusive, com as enzimas de biossíntese, que eu não vou discutir. Por outro lado, a heparina, ela aparece em molusco, e molusco não tem o sistema de coagulação. Então, qualquer que seja a função da heparina, ela farmacológica é anticoagulante, mas em vivo não tem nada a ver com a coagulação. Aparece
E aqui no molusco, esse é o labelli branco, é o bivô, é o vongole, que é uma delícia quando a gente come na macarronada. Caranguejo tem bastante heparina. Depois não tem aqui, de repente, equinoderma tem. Coelho. Coelho anda, faz tudo que deve, procria, e não tem heparina. Então, heparina não é, a gente pode chegar à conclusão, essencial para a vida. Um dia a gente pode discutir para que, que ela serve. Onde é que a heparina ocorre? Exclusivamente em grânulos de mastócitos. Isso daqui é uma coloração de uma, não é a pele, mas é o manto do vongole. Vocês veem aqui os grânulos corados com azul do itolidina e o heparã. O heparã, nós desenvolvemos um anticorpo monoclonal contra o heparã, que está corado aqui nessa microscopia confocal. O azul é o núcleo, corado com DAP, o vermelho é o heparã e o verde é um anticorpo antifibronectina que pega a matriz. Então, você vê que está na superfície da célula. Isso aqui é uma célula endotelial. Outra coisa que eu quero trazer, tem muitas funções. Heparã, heparinomiméticos, heparina. Para eles terem a função, eles interagem com proteínas e podem ter variações de função, desde hemostasia, coagulação, fibrinólise, até invasão celular, migração celular e assim por diante. Quais são as proteínas que interagem com esses heparina e heparã? Uma série de proteínas da matriz, por exemplo, fibronectina, alguns colágenos, serpinas, inibidores de serina proteases, fatores de crescimento, patógenos como herpes, e agora, recentemente, o nosso laboratório também foi o primeiro a mostrar que o vírus do que causa a COVID-19, SARS-CoV-2, também interage via heparansulfato, proteínas de superfície tipo selectinas, receptores de fator de crescimento, enzimas tipo lipoproteína lipase, vai por aí afora, citocinas, um balde delas, né, e outras, anexina e assim por diante. É ao acaso? Não. Tem sequências, e sequências carregadas positivamente. E essas sequências podem estar dispostas em seguida, como a gente chama de sequências Cardan, ou sequências não Cardan, distantes, mas que na estrutura tridimensional se aproximam. Então, são sequências específicas de aminoácidos positivos em algumas proteínas. Vocês veem aqui. Isso, inclusive, a gente mostrou claramente no nosso laboratório, o trocador sódio-cálcio tem uma região de ligação com heparina. Muito interessante. E o heparã, que está lá na superfície celular, ele funciona ou como correceptor ou como receptor. Nós não vamos entrar nesses detalhes, mas eu quero mostrar aqui para vocês essa imagem que eu acho muito bonita. O azul, de novo, são núcleos de células. Estou olhando aqui o relógio para não atrasar muito. A corada em DAP. Em vermelho, vocês estão vendo o proteoglicano de Syndecan-4, que é um proteoglicano de heparansulfato. Em verde, vocês estão vendo o receptor do tipo 1 do VEGF, que é o fator de crescimento endotelial, de vascular endotelial, e a sobreposição das imagens mostrando que eles
estão este daqui, ó. Eles estão se atuando juntos. Dá essa cor amarelo. Heparina, eu falei, né? Ela atua na cascata da coagulação. O que que ela faz? Heparina sozinha não faz nada na cascata da coagulação. Para ela atuar, ela precisa da serpina, o inibidor de serinoprotease. Então, a cascata, uma proenzima que vira enzima, que converte uma outra proenzima numa outra enzima. Tudo isso é serinoprotease. Todas essas bolinhas pontilhadas, inclusive a plasmina, inclusive a proteína C ativada. O que que nós estamos vendo aqui? Que a heparina forma um complexo com a antitrombina, aumenta a velocidade com que essa antitrombina vai inibir todas essas serinoproteases. Ela faz o mesmo com o cofator 2 da heparina, que é específico para a trombina, e faz o mesmo, isso é um complexo ternário, e faz o mesmo com o TFPI, que é o Tissue Factor Pathway Inhibitor, inibidor da via do fator tecidual, só que é um complexo quaternário, porque tem a enzima, tem o TF, tem a proenzima e tem o TFPI. Bom, o que que eu quero chamar atenção para vocês? Principalmente que tem jovens, não acreditem em dogmas da literatura. Levou muitos anos para eu provar, mas eu não desisti. Eu sabia que isso era um mito. Sofremos para publicar. Se dizia que na sequência da heparina tinha um pentassacarídeo muito específico e fundamental para a afinidade da heparina à antitrombina para inibir e formar o complexo com a trombina. Bom, anos se passaram, como é que isso acontece? Aqui a molécula da antitrombina, quando vocês colocam heparina, muda a conformação. Então, aumenta a alfa, diminui beta, não interessa para nós, só para vocês verem que isso acontece. E o que que nós fizemos? Nós fomos estudar isso na Luz Synchrotron, infelizmente não foi aqui no Brasil, foi lá na Inglaterra, porque nós aqui ainda não tínhamos dicroísmo circular acoplado à Luz Synchrotron. Então, nós fomos fazer lá, e aqui é a antitrombina sozinha, esse é o espectro, e em presença do pentassacarídeo, de uma heparina não fracionada, que tem atividade anticoagulante da ordem de 150 unidades, o pentassacarídeo, e duas amostras que não têm atividade anticoagulante nenhuma. Ninguém mudou. O que que significa isso? Não mudou a conformação, não está fazendo nada em relação a afinidade. Bom, nós tínhamos que provar, então, o que que estava fazendo. Vocês olharem aqui, olha a atividade anticoagulante, antitrombina, pentassacarídeo 700, a heparina 190, os outros nenhuma. E a conformação exatamente a mesma. Então, nós resolvemos estudar usando fluorimetria scanning de fluorimetria diferencial. Em outras palavras, vamos ver o melting, a temperatura de melting, né, de descomplexo. Então, o que que nós fizemos é baseado que nem o que se faz para estudar, por exemplo, hormônios. Então, você tem a proteína nativa em presença de um fluoróforo, quando ela desnatura, entre o fluoróforo, você vai ver a mudança, esse delta TM. E o que que a gente viu? Que o que acontecia é a estabilidade do complexo e não a afinidade. E nós pudemos, inclusive, pôr isto
num gráfico de atividade anticoagulante e o delta TM, que está aqui a temperatura e aqui a atividade anticoagulante. Quanto maior a temperatura, maior a atividade anticoagulante. Então, é a estabilidade do complexo. Quando vocês dão heparina para o paciente, ela rapidamente desaparece da circulação. Então, ela interage com várias células, eu vou me fixar somente na célula endotelial. E o que, que a gente viu que a célula endotelial é? Isso foi um trabalho de milhões de anos atrás, tinha ainda dinossauros na Terra. Aqui é a célula endotelial, e aqui é a célula endotelial onde nós adicionamos plasma e cálcio para formar coágulo. Nada foi feito, nada aconteceu aqui, porque essa célula é anticoagulante. Célula endotelial, que está certo. Outras células estão passando por lá, proteínas. A célula, velhinhos como eu, vão tendo o que a gente chama aterosclerose, e está mudando, e está tornando pró-trombótico aquele endotélio. E aqui nós colocamos anticorpo anti-heparã. Vocês veem a rede de fibrina. E aqui é a célula muscular. Da mesma aorta, aqui é a célula muscular que nós isolamos, e aqui, 5 minutos, adicionamos o plasma e cálcio. Você já vem uma rede de fibrina, ou seja, a célula muscular é pró-coagulante. Então, quando você está perdendo o endotélio, você está expondo camada muscular. Bom, quando a gente ofereceu heparina para essas células, nós vimos o quê? Que a célula aumentava a síntese e a liberação desse heparan sulfato, que era antitrombótico, era só nele que tinha o efeito, e era como a proteína junto, o Sindecan 4, mudava a estrutura, ficava mais parecido ainda com a heparina. Isso aqui não vai precisar, vamos mais rápido. O que, que eu estou mostrando aqui? Onde que essa heparina está entrando na célula? O que, que ela está fazendo na célula? Então, se vocês olharem, aqui em contraste de fase, a heparina nós marcamos com biotina, ela está ligando na matriz. Está ligando na matriz e está dando um efeito para dentro. Então, aqui heparina, biotinilada e fibronectina. Vocês veem que tem um overlay que fica amarelinho. Verde com vermelho fica amarelo. Aqui, heparina biotinilada, anticorpo anti-Sindecan 4, que é o heparan, e fibronectina aqui na superfície, perdão, na matriz, e o heparan na superfície. E isso também a gente vê na microscopia eletrônica. Interessante, se eu pegar a célula sem a matriz, a heparina não liga. Mas o anticorpo anti-heparan está ligando. E isso, o WGA, que é a hemaglutinina de germe de trigo, que é um marcador de superfície, também liga. Em suspensão não liga e não depende do fluoróforo, que nós estávamos com medo que o fluoróforo estivesse atrapalhando. Então, nós mesmos produzimos heparina biotinilada, conjugada com FITS, e conjugada com alexafur, nenhum deles interage. Então, a célula tem que estar aderida, ou seja, precisa da matriz. Bom, precisa da matriz, mas rapidamente, essa célula que tem matriz internaliza essa heparina, vai para vesículas e lentamente ela vai liberando, vai degradando. A gente achou essas vesículas poderiam ser lisossomos. Microscopia eletrônica, de novo, sugerindo que eram lisossomos. E aí a gente fez marcadores de lisossomo. Está aqui heparina biotinilada, marcador de lisossoma, uma proteína anti-LAMP1, que é uma proteína lisossomal. Vocês veem que tem um overlay.
e Lyso Tracker, que é um marcador de lisossomo também, tem overlay, ou seja, a heparina está dentro do lisossomo. Então, será que o efeito precisava da degradação da heparina? E o que nós fizemos foi, vamos inibir com cloroquina. E, ó, na ausência e na presença de cloroquina, o efeito é o mesmo. Então, não depende da degradação. Está simplesmente sendo captada, endocitada. Aí a gente começou a ficar, bom, acho que nós estamos com um artefato. O que, que será isso? Aí fomos destrinchar um pouco mais. Bom, se está interagindo e aparentemente é com fibronectina, a fibronectina tem um domínio RGD, que é de ligação, né, a interação, e um domínio de interação com a heparina. Então, se eu colocar, inibir o peptídeo, talvez eu possa ver alguma coisa. E realmente, aqui com dois, tanto RGD quanto RGDS, eu tenho a célula controle, e aqui sem heparina e com heparina. Vocês veem um aumento na síntese do heparan, e com RGD, que inibe a interação com a fibronectina, isso não acontece. Bom, o que, que nós pensamos? Fibronectina, integrino, heparan estaria aqui, isso está dependendo de uma sinalização via FAC, SARC e assim por diante. Não vou perturbar vocês, vocês vão ter que acreditar o que eu estou falando. Eu trouxe só um para vocês verem. A FAC 925 é fosforilada, em presença da heparina, rapidamente. SARC, ERC, e a gente foi a toda a cascata e usamos todos os inibidores de cada uma dessas para ver se inibia a síntese do heparan. Então, realmente, quando eu uso inibidor da FAC, eu não tenho mais o aumento na síntese do heparan. E o mesmo na microscopia. Bom, não satisfeito de fazer toda a fosforilação, essa fosforilação, nós fomos destrinchando a que levava. Ela leva a uma mobilização de cálcio e mais ainda, a aumento na fosfolipase C-gama-1 e na calmodulina Cal-2. Aqui é o meio, célula endotelial, na microscopia confocal, com o fluoróflu. Aqui é a célula normal, adiciona heparina, e vocês veem que há um aumento. Quanto mais vermelhinho, mais cálcio está sendo mobilizado. Bom, você poderia dizer que é simplesmente uma entrada de cálcio do meio. O que, que nós fizemos? Um meio nominal sem cálcio. E aí vocês veem que na hora que você coloca heparina, essa visualização é gritante. De novo, células em suspensão não respondem a heparina. E se eu olho um outro modelo, que é o receptor purinérgico, que responde a ATP, ele responde na célula que está em suspensão. E, de novo, usando todos os inibidores, nós pudemos mostrar quais as enzimas que estavam envolvidas. E toda vez a gente fala, né, cálcio e depois ácido nítrico, né, o NO. Bom, a óxido nítrico, o que, que aconteceu? Heparina é dada aqui e, novamente, a heparina leva a aumento na síntese de óxido nítrico e aumento na expressão da óxido nítrico sintase endotelial fosforilada. E se eu bloqueio o inibidor, o aumento na síntese do heparan desaparece. Então, aquela ligação da heparina na matriz extracelular está
está desencadeando todos esses processos dentro da célula. Bom, isso é uma célula, teria uma crítica. E o que, que eu tenho, se eu pegar um órgão, o que, que nós fizemos? Fizemos uma aorta, né, anéis de aorta em cultura, e aqui nós temos o controle, e aqui a aorta, onde eu tirei o endotélio, e aqui a aorta intacta. Então, se vocês olharem, quando eu tiro o endotélio, eu não vejo o síntese. Quanto mais vermelho, mais óxido nítrico está sendo formado. O que está acontecendo? Nada acontece. Quando eu ponho a heparina aqui, vocês veem que no intacto está formando o óxido nítrico. E aqui não vai dar tempo, é muita coisa. O que, que nós vamos resumir rapidamente? Heparina está ligando aqui na fibronectina e está mandando toda essa sinalização para dentro. Daí eu fico muito preocupada quando as pessoas tiram muitas conclusões sobre heparã, dando heparina para a célula. Quando a célula faz uma série de atividades, né? Que é o que, que a gente quer quando produz, o endotélio produz óxido nítrico. Vai levar ao relaxamento vascular. Então, isso é o fisiológico que está acontecendo. Eu tenho mais uns slides rápidos para mostrar para vocês o heparã. Nós fizemos o knockdown da proteína do Syndecan 4, que está lá preso na superfície. Então, vocês veem que realmente diminui a expressão. Aqui é o cor proteico, que está diminuindo, perdão, o RNA. Aqui é o cor proteico e aqui é o heparã. O knockdown de 100% era inviável, a célula não vive. Ou seja, heparã é essencial para a função. E, curiosamente, eu não vou entrar em tudo isso, tem um desarranjo, esse rapidamente. A célula que eu nocauteei para o Syndecan 4, aqui é a normal e a nocauteada. Vocês veem, aqui tem a fibronectina, o verde, aqui vocês não estão vendo. Diminui a expressão de fibronectina, diminui a localização e a expressão da beta-1 integrina e de FAC. E o que a célula tenta fazer, isso aqui foi um estudante de doutorado, que depois ficou pós-doc no laboratório, o Renan, ele é um impressionante o que ele busca de programas para poder medir coisas da microscopia. Então, a gente via essa imagem, aqui é a célula normal e aqui é a nocauteada. Vocês veem que o arranjo dos filamentos, né, de actina, está muito diferente. E ele pegou e desenvolveu uma metodologia para contar quantos bracinhos e quantas junções. E o que, que ele viu? Que a célula nocauteada aumentava o tamanho dos braços, mas diminuía o número de branches. Então, ela aumenta o tamanho dos braços para tentar manter uma com a outra. Continuando, vocês veem aqui que nós estamos olhando agora a vinculina. Então, eu estou olhando faloidina, que é a actina, e vermelha a vinculina. Então, aqui é a célula endotelial normal. Vocês veem que arranjo bonito da vinculina pareada, isso aqui é microscopia de alta resolução, GSD. E vocês veem aqui na nocauteada, que zona, né? E isso fica mais bonito se a gente olhar o vídeo. Aqui é a normal e aqui é a nocauteada. Então, o que, que nós estamos dizendo é que a célula nocauteada desacoplou vinculina de faloidina.
isso aqui não interessa, não interessa, deixa isso para... E isso aí é o que estaria acontecendo, e a gente continua, e isso é só a história de Eparina e Eparã. Mas se eu tiver mais 5 ou 10 minutos, eu trouxe algumas coisas que eu queria falar, principalmente por causa dos jovens. Você acha que pode, Sidney, que é sobre a ciência e a tragédia que nós estamos? É, pode. Você acha que pode? Você é a dona da... Não, eu quero pôr, porque tem jovem e eu preciso... Não, é muito importante, porque mostrar a ciência linda, né? E depois tem o que é que está em ameaça, toda essa beleza. Eu queria colocar, ó, isso eu, quer dizer, eu estou fazendo ciência para mostrar que dá para lutar e dá para fazer ciência. É isso que eu quero, a primeira mensagem. Mas agora eu quero pôr isso, alguns dados e como é que estamos de recurso. Então, marcos importantes, que eu acho que está na hora, a gente vota para deputado, vota para senador, vota para governador, para presidente, e a gente cobra muito dos executivos, mas cobramos muito pouco do legislativo. E o legislativo, os deputados estão lá em Brasília, como também aqui em São Paulo, na Alesp, para exercer o que você, como cidadão, diz. O senador é o global da população. O deputado, não. O deputado não pode votar da cabeça dele, o partido dele. Então, tem que tomar muito cuidado quando vota. Então, eu quero pôr essas leis para que depois cada um vá buscar e dar uma lidinha, porque está tudo sendo descumprido. O Ministério de Ciência e Tecnologia tem 36 anos. Já passou por várias fases. O Conselho Nacional de Ciência e Tecnologia, CCT, é de 1990, do governo Fernando Henrique Cardoso, que é o governo, quem criou foi o Sarney, o Ministério de Ciência e Tecnologia. O Fernando Henrique, o conselho. É, esse conselho funcionou muito bem até a entrada, quer dizer, com o Lula foi um espetáculo, o conselho. Com o Fernando Henrique também funcionou, quarta conferência depois com o Lula, a Dilma foi mais ou menos o conselho, o Temer, que substituiu quando caçaram a Dilma, fez reuniões e foram fundamentais, e agora não tivemos nenhuma. Então é tudo da cabeça deles que está acontecendo lá em Brasília, embora tenha lei. A emenda constitucional 85, que eu sugiro que todos leiam, a lei 13.243, que é a lei do marco legal da ciência, tecnologia e inovação, e o decreto, dizem que o governo tem que investir em ciência, inclusive na chamada ciência básica. E a estratégia nacional, ela é válida até o ano que vem. Este governo acabou de lançar uma estratégia da cabeça deles, que não foi aprovada por ninguém e que vai até 2023 e que fere tudo o que nós estamos falando. Onde, de novo, reitera o problema com as humanidades. E aqui é uma lei que também é importante todos saberem, que foi votada o ano passado, é uma lei complementar, número 135/2020, que é sobre o FNDCT. Eu vou voltar a ela. Fundamental. Tinha vetos e a gente conseguiu derrubar os vetos. O nosso grande inimigo, nós temos muitos inimigos, mas um grande inimigo, e eu sinto ter que dizer isso, é o Ministério da Economia. Eles dizem que não, mas eles são.
Eles não acreditam em educação, ciência, tecnologia e inovação. Inclusive, eles falam abertamente que quando precisar de inovação, compre o pacote. Só que eles não entenderam que tem que ter alguém que leia o pacote. Ciência no Brasil. A ciência brasileira vai bem. Eu peguei aqui 2014 a 2018, podia ter atualizado, não deu tempo, peço desculpas, mas nós continuamos em 14º em número de publicações e todo mundo critica o Brasil por citações e impacto das citações. Olha, o Brasil está 0,93 em relação ao mundo nesse período. E se eu olhar a Turquia, se eu olhar o Japão? O Japão é 1,02. O Japão é 8,94, o Brasil 8,14. Ciência japonesa não é boa? Então, por favor, quando vocês estudam estatística, para valer. Então, vamos usar a estatística aqui. Belize tem um impacto de 9,8, importante, né? Vocês sabem onde é que fica Belize. A Micronésia, 15,51. E o Citation Impact é de 135, ou seja, publicou 111 artigos. Por isso que dá isso. Todos com colaboração. Então, tem que ver o tamanho da ciência. O tamanho, quantos artigos. Porque dá uma olhada, os Estados Unidos, 1,24. Quer dizer que a Micronésia é melhor do que os Estados Unidos. Eu tenho que chegar a essa conclusão. E a Folha de São Paulo adora dar espaço para a gente, uma série de pessoas, eu sou assinante da Folha desde que eu me conheço por gente. Meu pai assinava quando eu era criança. E isso é um hábito. Tanto a Folha quanto o Estadão. E os dois só criticam a ciência. Inovação, a inovação no Brasil está um lixo. Nós, em 2011, éramos a 47ª, caímos para a 70ª, estamos na 62ª posição. Uma vergonha. Não estamos pior por causa da ciência, que é um indicador que favorece. Quanto que se investe? Olha aqui, Israel, né? 4,8%. Olha aqui a Coreia, 4,5%. Olha o Japão, 3,5%. Alemanha, Reino Unido, muito pouco. Eles estão aumentando. Mas comparado ao Brasil, que eu vou mostrar aqui para vocês, está aqui, ó. Não dá, né, gente? E olha num comparativo, Brasil e China. E aqui eu estou falando 2000 e 2017. Olha a diferença. Olha a Áustria, olha o próprio Japão, Taiwan, Coreia, e aí vai, gente. Aí vem os meus amigos e dizem, mas é que lá tem um monte da iniciativa privada e nos Estados Unidos é tudo não governamental. Está aqui, ó. Isso é de uma instituição que vocês têm que acreditar, que se chama AAAS, American Association for the Advancement of Science. É a mesma da SBPC. A SBPC está com 73 anos, a AAAS, 173 anos. Só 100 anos antes ela foi fundada. E ela publica Science. Olha o investimento nas universidades. É federal. Dinheiro próprio das universidades é esse cinza. Olha a indústria. Então, vamos parar com fake news. E aqui, nós vamos agora começar o Muro das Lamentações. Eu vou destrinchar rapidamente. Essa aqui, a gente subia, descia um rolo, como é carrinho de montanha-russa. Ups, ups, levanta a mão. Levanta porque não vai parar de cair.
Aqui nós ganhamos as comunicações. Aqui nós deixamos de ter as comunicações. Ai, aqui, meu Deus. Tá certo? Então, dá uma olhada no dinheiro. Dinheiro não, um recurso. E aqui é... espera, melhor este aqui. Este, vamos dizer, a Helena é... não serve. Então, eu peguei de economistas. E é uma economista formada pela Unicamp, que está lá no IPEA, que, se não me engano, ainda é um órgão. Eles ainda não conseguiram destruir. Porque o INEP eles já conseguiram, mas o IPEA ainda não. Então, a Fernanda e a Priscila Keller, Fernanda Denegri e a Priscila, vale a pena ler esse artigo, é muito interessante. É delas. E elas escrevem: o Brasil assassinou a inovação e a ciência. Isso é dado delas. Está aqui, CNPq liquidado. É, não tem. Isso daqui é o quanto deveria vir, né? Mas não vem. Esse que é o problema. E aqui, estou chegando finalmente, é o orçamento do FNDCT. Bom, no fundo, ele é de 69, foi criado por lei, e aí se criou os fundos setoriais, no governo do Lula se criou, isso no Fernando Henrique, no Lula se criou o fundo transversal, e esses recursos no governo do Lula, no segundo mandato, eles foram descontingenciados, por isso que a gente tinha esse valor aqui alto. Depois, vocês veem que o governo Dilma... e por aí afora. Só que tinha uma lei que dizia que não podia contingenciar. Então, o Brasil é criativo. O Brasil inventou a palavra reserva de contingência. Tá certo? Então, não é... eles estão reservando. E aí tem a emenda constitucional aqui, que eles usam como argumento que não pode bater no teto, né? Não pode pedalar, mas o que está sendo pedalado a gente está vendo, mas tudo bem. Não pode pedalar para educação, para ciência, não podia pôr educação e ciência no teto de gastos, porque educação e ciência não é gasto, é investimento, mas é o único país do mundo que considera gasto, dos ditos civilizados, né? Aí o que, que a gente conseguiu? Conseguimos, graças ao senador Izalci. Ah, antes disso, para que serve esse FNDCT? Está aqui. Ele financia universidades federais e estaduais, olha aqui, com recursos CT Infra. É o dinheiro que vinha, o recurso. O senador Izalci fez uma lei que foi aprovada, que é aquela 135 que eu falei para vocês, ou 137, não me lembro agora o número, peço desculpas. E o que que se derrubou os vetos? Não pode contingenciar. E o fundo virou não só um fundo contábil, mas como financeiro. Ele rende juros e o que você não usa está rendendo e você pode utilizar no ano seguinte. Porque do jeito que estava o fundo, eles recolhiam. E na lei ficou que até 50%, até pode ir para ações reembolsáveis, para a indústria pegar. A indústria não pega, porque os juros é muito alto. Então, fica lá. O que que o governo fez? O governo liberou desse FNDCT, que tem 8 bilhões e uns quebrados, ele liberou exatamente 50% dos reembolsáveis. Tá bom para vocês? E o resto está lá preso no Ministério da Economia. E eu tenho esses dois últimos slides,
que eu brinco, né, que o Brasil virou é esquerda ou é direita. Não existe ou é racional ou é irracional, não. Relatório do Banco Mundial de 2018. Eu traduzi. O Banco Mundial coloca em seu relatório de desenvolvimento mundial de 2018. Os alunos, eles estão falando para a educação. Você precisa ver o que eles falam de ciência. Os alunos de hoje serão os cidadãos, líderes, trabalhadores e pais do amanhã. Portanto, uma boa educação é um investimento com benefícios duradouros. E a Unesco lançou esse relatório agora. É uma pena, porque o pessoal da economia é formado no exterior, mas eu acho que em inglês eles estão com dificuldade também. Porque está escrito aqui, olha, investimento, dispêndios em pesquisa global está crescendo mais do que a economia global. Os países, em todos os lugares, devem priorizar a transição do digital para digital e sociedades verdes. Nós precisamos mais investimento em ciência. Investimento em ciência é uma necessidade, não uma luxúria. Investimento em ciência tem que ser digitalmente smart. Como é? Ai, meu Deus, sumiu a palavra. Bem pensado, inteligente. E deve ser também ecologicamente inteligente. E as mulheres, 33% das pesquisadoras em 2018, dos pesquisadores, eram mulheres. Temos um longo caminho pela frente. Então, aqui eu agradeço a vocês, a todos que financiaram a nossa pesquisa no laboratório. Aqui é o professor Dietrich, meu companheiro, que infelizmente se foi já há 16 anos, e que foi quem começou esse tema no Brasil e no mundo. A ele a gente deve as coisas que a gente está fazendo até hoje, e eu espero que onde ele estiver ele esteja feliz. Aqui os nossos formados, e eu não consegui pôr todos, e aos companheiros que colaboram com a gente do Paraná, do Rio Grande do Norte, Rio Grande do Norte, São Paulo, da Inglaterra, da Itália e dos Estados Unidos. Muito obrigada, pessoal. Peço desculpas que eu ultrapassei. Tá certo? Obrigada, Luana. Eu é que agradeço. Quando eu fiz aquela longa apresentação, não foi à toa nem vão. Vocês podem imaginar que a cientista com mais de 12 mil citações numa área tão fascinante, anotei um monte de coisa que eu não sabia para estudar, viu? Sobre a farinha, anotei um monte de coisa. Anotado, eu esqueci de dizer que a heparina, a gente até participou desse simpósio que se chamava 100 anos, porque ela tem 1918, 103, vai para 104 anos. E aí puseram 100 anos de heparina, sobreviverá? E a gente pôs mais 100 anos, pelo menos. Uma bela conferência. Eu acho que foi um momento grandioso dos nossos ciclos, do nosso ciclo de conferencistas. Vamos abrir agora para algumas questões, Sidão e Denise? Vamos. Então, está aberta. Se a Helena estiver disposta. Claro, todos. Nós abrimos. Vocês anotaram questões que vieram? Porque eu não anotei nada, só estou aqui para apresentá-la. Aí depois eu tenho algum. Depois que vocês fizeram, eu anotei umas coisas aqui que eu tenho umas curiosidades. Não, pergunta, Wanderla. Pergunta. Oi? Pergunta você. Eu anotei uma coisa aqui que foi interessante quando você falou de molusco e falou da heparina. Todos os organismos produzem heparina? Não. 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 Heparina aparece na escala filogenética em algumas espécies, por as outras. Tá. E não é... em invertebrados,
o coelho, por exemplo, não tem heparina. É por isso que você falou que o coelho tem basófilo, mas não tem mastócito. Você falou que o coelho não tinha e alguma coisa do mar tinha, né? É, então, quando a gente publicou esse trabalho, foi muita gente ficou, depois foram ver outras espécies também não têm heparina de vertebrados. O humano tem heparina em alguns tecidos. E a distribuição durante a gravidez é diferente no feto. Os tecidos ricos em heparina na embriogênese são uns, no adulto, ao nascimento, são outros. A placenta, o lado materno, é cheio de heparina. O lado fetal tem menos. Olha aqui. Então, a heparina, então, a heparina que é comercializada, porque é medicamento, ela é sintética ou ela... Não, ela é tirada da mucosa intestinal bovina e suína. Ah, ok. Tá. Brasil está entre os maiores produtores... Produtores, né? Aham. Ai. É. E aí, eu confundi, por isso que eu acho que na apresentação eu não falei. Porque quando fala de heparanos, eu achei que heparan era um tipo de heparina. Não. Não é, né? Agora que eu anotei aqui que não é. Não, heparan é uma outra glicosamina, é isso? Um outro glicosamino glicano. Glicano. E ela também tem uma função diferente de heparina. Bem diferente. Eu anotei um monte de coisa aqui, porque o Jorge tinha problema, eu comecei a anotar aqui. Eu falei, eu acho que como eu estou ficando velha aí dentro de casa, trancada, eu vou começar a estudar, porque eu acho que o assunto é muito interessante. É um peptídeo enorme, eu ultimamente tenho estudado um pouco de peptídeo de plantas, lógico. Tem nada a ver com heparina, mas é um peptídeo. Muito bom. Fantástico. É. Mas como funciona essa extração da mucosa do intestino? É fedida que você não imagina. Não, então, mas é na indústria... Na indústria mesmo. No frigorífico tem essa separação? É nos frigoríficos que fazem a separação? Não, na China, eles têm... Os matadouros na China estão espalhados. China tem o maior rebanho suíno do mundo. E a heparina a principal hoje no mercado está sendo a suína, por causa da China. Só que, depois eu faço um parênteses e explico. Aí, o que eles faziam? Montavam, você pega, tira numa prensa, você tira a mucosa, espreme, a serosa fica para fazer salsicha, ou outras coisas, e aquele material você proteoliza em altas temperaturas para impedir crescimento bacteriano, e na China eles estavam purificando, aqui no Brasil também, por cromatografia de troca iônica. Ou você pode fazer também por precipitação com... cloreto de cetilpiridina, cloreto de cetiltimetilamônio, coisas do gênero. E depois você descomplexa, porque você vai pegar com isso tudo que vem, proteínas, ácidos nucleicos, condroitin. A heparina, como é a mais carregada, é a que tem maior, o sal, o complexo é mais forte. Então você precisa de alta molaridade de sal para tirar da coluna. Então, você tira da coluna e depois tem várias outras etapas de purificação. Então, o que, que eles fazem até essa etapa? Depois vai para as indústrias para preparar. O que, que aconteceu? E aqui no Brasil também aconteceu, só que o Brasil não notifica, né? A China ficou... vocês lembram que porco come milho. Eles passaram, a China não produz milho, ela comprava dos Estados Unidos. Estados Unidos passou a produzir álcool do milho. Né? O álcool deles é bom, o nosso é da cana, não pode.
Mas o deles é uma maravilha, porque cana é alimento, milho não é. Tá certo? Isso é a política é a que está falando. Então, o preço de produzir a heparina na China subiu. Subiu muito. Além disso, teve uma infecção que dizimou. Eles, de tempos em tempos, têm infecções que acabam com os rebanhos de suínos. Então, o que, que eles fizeram? Eles fizeram, pegaram um outro composto, que é estruturalmente muito diferente, que é N-acetilgal, um condroitin, que é totalmente diferente da heparina. O heparan lembra, condroitin não. E eles sulfataram quimicamente, puseram mais sulfato, porque só o condroitin não adianta. Mas se você sulfatar, in vitro você vai ter atividade anticoagulante, porque a atividade anticoagulante depende de formal, tem aquela sequência, acabou. Aí eles foram gananciosos, eles puseram uma, eu brinco, uma pitadinha. Até a gente publicou um trabalho mostrando que é dentro da fábrica que aconteceu isso. Porque eu consegui, do pessoal dos 60 minutos, 60 minutes, dos Estados Unidos, e os advogados dos pacientes lá, pediram para eu fazer todas as análises. E nós fizemos, e eles conseguiram as amostras, porque e me mandaram. Então, é ali no matadouro mesmo que os caras adicionaram esse composto. Puseram um pouquinho, não aconteceu nada. Dois pouquinhos, três pouquinhos. Continuaram, porque a heparina se comprava por unidade, não por peso. Então, eles tinham as unidades in vitro. Até que começou a morrer um monte de gente. Porque quem está tomando heparina contínuo, quem está em hemodiálise, precisa, não porque é luxo. Uhum. E não é gente que está rígido, saudável. E se descobriu que era esse composto, esse condroitin super sulfatado. Tanto que agora mudou como é que vende a heparina, mudaram os testes. E eu estou numa luta para trazer de volta a heparina bovina aqui no Brasil, eu já consegui. Mas eu agora estou... Não ganho nada, né? Quem ganha é o Brasil, mas tem que ser. A gente está pondo, estamos ajudando a indústria brasileira com documentos para o FDA, porque vai faltar heparina no mundo. Porque para fazer a de baixo peso, todas são da de suína. Então, você vai precisar da heparina intacta para outras coisas, porque a de baixo peso não serve para um monte de coisa. Mesmo a de baixo peso, Helena, ela é uma macromolécula, né? É uma macro de 4 quilodaltons. 4 quilodaltons. Pelo menos, mas é uma gaussiana. Ah, diferente tá. Das proteínas, é peso molecular médio. Então, você tem uma curva de peso molecular. Uhum. O modal é esse. Quando você tocou num assunto que eu anotei, mas pus um monte de interrogação, que eu acho que foi muito rápido, que tinha alguma coisa sobre troca de sódio e cálcio, quando você... É, na transformação. A corona, que você disse que estava tendo um estudo... A gente fez, o Brasil publicou... Com o coronavírus, né? É. Nosso trabalho levou também um tempão, foi uma sacanagem, mas está confirmado que nós somos os primeiros. Não, é pesado. É importante registrar mesmo. Está lá. Foi o primeiro trabalho, saiu em revistas do mundo inteiro, que você tem o heparan na superfície da célula. Uhum. E ele é um co-receptor. Não é que o ACE não... É correceptor. É um correceptor. E a gente mostra a afinidade do vírus. Então, quando você está dando heparina, que os pacientes estavam recebendo, você tinha dois efeitos. Não só o efeito para anticoagulante, mas de competição para entrada na célula. Mas esse procedimento não se faz mais, né? Qual? Administrar heparina?
Ah, continua. Continua. O tratamento da corona? É, quando você está internado. Não para tratamento, para impedir a coagulação. Eu já fazia hemodiálise e eu lembro porque ele tomava essa heparina muito tempo. Precisava? Precisava, sim. É que no ano passado, né, você falou muito da heparina, isso aí parou de falar, né? Achei que tinha parado. Não. Continua, mas é usado para como anticoagulante. Nós íamos fazer o estudo. Mas aqui no Brasil não é simples fazer estudo clínico, não. Você tem que ter um desenho experimental muito bem grande. Eu sei que tentaram fazer com o inibidor direto do 10A. Não adiantou nada. Porque é claro, porque ele só inibe 10A, não é coagulação. Nós estamos falando da heparina mexendo nas interleucinas. O storm de citocinas. Porque a heparina é só administrada no hospital, né? Só no hospital. De baixo peso, você põe em casa. Mas ela é cara, não dá para você... Não é, você vai... Os anticoagulantes são caros, né? Muito caros. Todos os coagulantes. Por isso que o Brasil continua ainda usando tradicional, né? Inibidor da vitamina K. Um assunto fascinante. Fascinante, né? É fascinante. Difícil, né? Eu não sei se a gente... Eu quero fazer só um comentário sobre uma fala da Helena, mas na questão de ciência e tecnologia. Passa. Não sei, depois aí, não sei se vocês vão encerrar, porque já são... quase 7h30, né? Eu acho que Helena, e esses dias aí, onde foi? Eu acho que eu estava até numa reunião e eu citei a Helena quando um dia ela falou que ela estava preocupada, porque nós passamos uma época dura da história desse país, que foi a ditadura. E na época da ditadura, que tanto sofrimento, ela menciona assim, eu não sei o que está acontecendo, porque os militares da época eram nacionalistas, e é verdade. E eu lendo aqui umas coisas antigas que eu estava... Não, mas é? Aí eu falo, o que é que aconteceu nesse tempo para que as Forças Armadas desse país deixassem de ser nacionalistas, porque agora... São entreguistas. Nós escutamos de assustar. O FNDCT é da ditadura militar. É, a FNDCT é da ditadura militar. Então, eu lutei contra a ditadura. Eu acho que a ditadura errou um monte de coisa. Mas eles tinham uma visão de Brasil estratégico, que Brasil. Não tem mais. Não tem mais. Pois é, essa visão de Brasil, de nacionalidade, de investimento na indústria nacional, essas coisas todas. Uma classe que ascendeu, né? Uma classe média que não tem muita cultura, mas que ascendeu nesse período e que não entende que a coisa mais importante de um país é educação, educação e educação. Com educação você consegue florescer para outras coisas melhor, né? Você vê que a educação é uma base importante. Então, nós estamos passando uma fase, mas eu espero que os jovens que assistiram, eu espero que eles leiam os direitos deles. Pois é. A Emenda Constitucional 85 e a Lei 13.243. Leiam. Porque vocês têm que exigir isso dos parlamentares. Sim. A gente vota, eles vão lá, que nem o palhaço lá, o Tiririca, o número de votos, para rir da minha cara. Esse é o problema. Essa juventude, eu acho uma juventude muito apática. Eu não sei se é o momento mesmo do mundo global, cada um por si, de Deus por todos. Não, esses jovens mais novos estão tão ativos. Eu quero que... É para eles, né? Que tem que mudar. Tomara, né? Tomara. Tem que mudar. Tem que mudar, sim. Porque a briga não termina, nem começou, né? Não. Vocês estão vendo que dói. No próximo ano nós vamos ter a pandemia dando sinais de diminuir, o Dória já está tirando as manguinhas de fora, né? Não, gente, a Delta está espalhada. Pois é. Sim.
Eu acho uma loucura abrir tudo. Pois é, e abriram tudo, e ontem eu liguei, eu, às vezes eu, agora não vou mais, mas eu sempre ia, quando a Helena ou quando o Ildeu, como eu estava em São Paulo, na Fundação Padre Anchieta. Agora o Janine vai, mas a última eu fui. Mas tem um lado, que ontem no jornal lá da TV Cultura, alguém comentou sobre a Delta. As pessoas não estão levando a sério. Não estão. Gente, você não pode imaginar, porque eu estava devendo dois relatórios e estava com problema aí para mandar. Eu mandei pela internet, eu não sei se porque estava grande, e retornou. Eu liguei lá na FAPESP, ai, professora, manda pelo SEDEX. Aqui, eu estou em São Paulo, aqui tem uma rua chamada... Ai, eu não lembro agora. Aqui que vai para a FAPESP? Uma rua com... Sim, qual é? Pio 11? Pio 15? Pio 11, né? Como é que chama aquela menina? Não, é aqui do lado, Serro Corá. Serro Corá. Eu acho que é essa. E tem um postinho de correio. Eu falei, ah, eu pus máscara, vou lá para levar. Você não pode imaginar, esse aqui é um pedacinho de Vila Madalena. Era uma fila tão grande de carro que você não pode imaginar. Eu passei quase 15 minutos parado para que aqui, para levar o relatório da FAPESP. Então, voltou e as pessoas não têm noção. Não. E essa Delta vai voltar e vai acontecer. Se não tiver cuidado, eu acho que as pessoas estão vacinadas, espero tomar vacina de novo. Estão dizendo que eu vou tomar vacina de novo, né? Porque eu vacinei com a Coronavac. Eu acredito em todas as vacinas, né? Eu sou vacina. A melhor vacina que tem é a vacina no braço. É a vacina no braço, então. Mas a vacina no braço, se precisar de outra, mesmo que eu sou covarde, eu vou lá e tomo. Porque é fundamental, mas foi muito bom. E aí eu cumpri com a minha missão, Helena, porque aí você foi ao Instituto de Química e falou de um monte de coisa para os químicos. Falou de glicosamina, de polissacarídeos, de peptídeos. É isso aí, está vendo? Todos entendem, inclusive mostrou espectro, mostrou cromatograma. Eu acho que foi muito legal. Obrigada. Os professores de bioquímica já estão aqui. Pois é, a Denise, né? Né, Denise? Bioquímica deve estar. A Denise assim. Já anotou tudo ali para cobrar das histórias. Não, imagens maravilhosas, viu? Obrigada. Realmente, eu tenho que parabenizar, porque essas parece... microscopias é tudo muito lindas, né? Então, mas essas microscopias ganham prêmios de microscopias, porque elas são maravilhosas. Meu, Denise, quem precisar, é tudo isso é multiusuário. É. Espetacular. Se inscreve, faz. Fiquei orgulhosa. Eu achei fiquei apaixonada, mas não entendo muito, né? Mas eu anotei um monte de coisa aqui nos meus papéis. Então, tá bom. Foi muito bom. Helena, muito obrigado. Obrigada a eu. Foi um prazer enorme. Espero que você volte pessoalmente, né? Para a gente poder. Pois é, sabe, pelo menos nós fazemos uma celebração depois. Dos 60 anos presencial. Quem sabe, né? No próximo ano. Vamos lá. Obrigada, gente. Foi ótimo. Abração. Obrigado mesmo. Tchau, gente. Dos 60 anos do Instituto de Química. Tchauzão. Tchau.